Oi, eu sou a Carol Macedo, hoje eu estou aqui na Grenar para falar sobre lareiras elétricas. Esse é o modelo Salamandra, que é da Gimplex, que é uma empresa canadense. Ela é portátil, tem chama realista 3D, patenteada pela marca. Funciona no controle remoto, liga e desliga. Aqui atrás a gente tem o controle de temperatura. E ela tem uma capacidade de aquecimento de até uns 6.300 BTUs. Eu gosto muito de incluir lareiras elétricas nos meus projetos porque elas são práticas, seguras e tornam o ambiente mais confortável e acolhedor. Venha aqui na Grenar conhecer os outros modelos.